Chegamos para mais um vídeo aqui no canal da Família Rocha e hoje num desafio extremo para vocês quatro, na verdade para nós cinco, né, que eu também vou participar, e hoje nós temos que dormir no lugar mais alto da nossa cidade. Vocês topam? Sim, nós topamos! Sim, sim! Sim, Manu? Sim, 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 sim! Então beleza, o lugar é escolhido pra gente... Não? Ah, tá, ela é a princesa Ariel, é verdade, pai, é a princesa Ariel. Eu aceito porque eu sou a pessoa mais corajosa do mundo, pai. Do mundo, é mesmo? É isso aí, Lucas. O pra onde nós vamos é o lugar mais alto da nossa cidade, que é o Mirante, e está logo aqui, gente. Nós vamos subir até lá em cima para dormir, Rafael. É muito alto. É bem alto e nós temos que dormir e completar esse desafio. Como que a gente vai dormir lá em cima? Mas dormir é fácil, é só fechar o olho, não é, Lucas? Papai. Oi. Eu não falei que era a pessoa mais corajosa do mundo. Falou, tá registrado aqui, você falou que é a pessoa mais corajosa do mundo. Eu sou a pessoa menos corajosa do mundo. Ô, Lucas, que isso não, Mamãe Rocha? Gente, eu tô preocupada com uma coisa só. Que coisa? Você trouxe repelente, Thiago? Ih, não tem repelente, já é verdade, galera. Minha perna aqui, aqui tem muito mosquito numa área que tem muito mato. Eu encontrei também até um mosquito aqui na minha perna. Tem um mosquito na sua perna? Nossa! Que isso, Manuela? Volta aqui! Então, galera, olha só. Eu já vou indo, tchau. Isso, vamos parar de conversa e vamos para o desafio. Estamos no mirante da nossa cidade, onde tudo se pode ver. Até a Mamãe Rocha carregando a mala com os utensílios que nós vamos descobrir o que tem dentro e vamos usar lá em cima para dormir. O que será que tem? Será que tem uma cama aí dentro dessa mala? Olha, gente. Ué, a mala é grande. Não fui eu. Quem fez foi o Rafael. Ô, pai. Então eu acho que ele sabe o que tem aqui dentro. O Rafael, você que arrumou a mala, então é um mistério então, pra gente. Isso. A minha Dinda falou: Rafael, arruma a mala, porque eu tô com preguiça. Aí eu falei: ah, tá bom, pode deixar comigo. Aí eu vi que o Lucas tava fazendo nada e falei: Lucas, arruma a mala pra mim. Nossa, não é possível. Você deixou pro Lucas? Oi, Manu. É, o lugar é muito alto mesmo, Manuela. Olha isso, nós vamos lá pra cima. Isso daí é seguro? Não cai, não? Olha, eu não sei, Lucas. Eu não tenho muita certeza. Verdade, bom, eu espero que não caia, né? Que caiu foi muito tempo atrás, né, Tiago? É, foi que semana passada? Foi semana passada. Que isso, Lucas? Lucas já desistiu do desafio. Vamos lá e vamos descobrir o que tem nessa mala. Tem famílias passeando aqui. E aqui na nossa cidade, esse lugar aqui é conhecido como Lagoa da Coca-Cola, porque a água é bem escura. Eu já vou subir. Então vamos lá. E já me passaram a responsabilidade de carregar as coisas. Eu não sei porquê, mas é sempre assim. Eu que tenho que carregar tudo. Porque será? É, porque você é o mais forte, entendeu? Então você vai levar a mala e nós vamos subindo. E olha, galera, como é que é essa estrutura aqui. São várias escadas até chegar lá no topo dessa torre, desse mirante, ó. Manuzinha tá ali com o Lucas. E vamos lá, vamos descobrir o que tem lá no alto e vamos ver se a gente vai conseguir cumprir o desafio de dormir. Chegamos aqui nesse patamar com esse visual aqui incrível. Gente, o mar ali atrás não dá pra ver porque tá tudo escuro. E já subimos um pouquinho. E qual é a sua impressão? A minha impressão é que eu quero voltar pra casa. Mas pra casa não, a gente vai passar a noite. Vamos dormir aqui, no lugar mais alto. Tá muito escuro. Aqui tá iluminado, mas olha só pra lá. É verdade, galera. Ela tá bem escura. A gente não sabe o que pode acontecer. Não é por causa do escuro, é por causa que eu tô em um medo de altura. Ai, gente, e agora, Thiago? O que a gente faz? Vai a gente voltar? O que você acha? Não, não, nós temos que enfrentar. A gente não chegou nem na metade. É, não chegou nem na metade. Já tá bem alto. Isso, nós estamos no início, ó. Vamos continuar subindo. Quem tá assistindo esse vídeo, vocês acham que a gente deve subir? Deixa nos comentários. Galera, tem que deixar muito like esse desafio aqui é nas alturas. Vamos lá, vamos subir, ó. O Manuel tá empolgado, hein? Chegamos agora aqui no último patamar. No último? No último patamar que tem luz. Ai, meu Deus. Porque ainda tem outro patamar lá em cima que não tem luz, Rafael. E agora, como que tipo, a gente vai ver nada? Não, não tem jeito a ver nada. Vocês trouxeram o celular? Tá gravando agora. Não, mas um outro pra usar de lanterna. Não, eu deixei em casa carregando. Ah, não é possível. Ninguém trouxe celular. Não. Mas como é que a gente vai ver as coisas, então? Deixa eu mostrar o visual aqui, ó. Gente, tá muito alto agora e nós vamos ter que continuar subindo. Vamos agora na parte escura, galera, aqui, ó. Em que cima já não tem mais luz. Vamos lá. Uma eternidade depois... Chegamos no ponto mais alto da nossa cidade e... Rafael, cadê vocês? Eu não tô enxergando direito, tá muito escuro aqui. Estamos aqui, galera. Sim, apareceu aqui uma iluminação, a lanterna. Olha, do celular. Olha, daqui de cima e é bem alto mesmo esse lugar. E aí? Mas olha só, tá faltando gente aqui, né? Gente, o Lucas desistiu. O Lucas e a Manu desistiram do desafio e ficaram com a vovó Rocha lá embaixo. Isso, mas a família Rocha não vai desistir desse desafio. Nós três vamos permanecer aqui e vamos dormir. Mas o que será que o Lucas preparou dentro dessa mala aqui pra gente? Ô, Thiago, eu tenho a minha teoria. Eu acho que ele desceu porque...
porque ele sabia que a gente abria essa mala agora e ia descobrir o que tinha aqui dentro. Será que ele vai trollar a gente? Ele trollou a gente. E acaba que ele botou brinquedos aqui dentro. Como que a gente vai dormir aqui? Já pensou? Não pode. Não, aí nessa mala tem que ter coisas de sobrevivência. Pô, como é que vai ser? Aqui tem que ter travesseiro, tem que ter repelente, tem que ter comida. Porque sem comida eu não fico aqui, tô logo avisando. É verdade, gente, galera. Pediu iFood. Será que entrega aqui? Aqui em cima não vai entregar iFood. Não entrega. Não entrega, com certeza não, galera. Deixa eu mostrar como é que é aqui. Olha só o chão. É assim, um pouco vazado. Tem que ter um pouco de cuidado pra não cair as coisas lá embaixo, tá? E olha aqui, tem essa proteção aqui, ó. Mas não é tanto assim. E é isso aí. Vamos começar o desafio. Vamos lá então, galera, ó. Não pode virar na hora de dormir, senão vai cair lá embaixo. Isso daí, quem se mexe? Virar. Quem se mexe na hora de dormir? Eu me mexo muito. Nossa, Rafael, será que você vai passar por essa parte aqui? Você pode cair lá embaixo? Eu levanto, eu saio andando assim, dormindo. Você é sonâmbulo? Sim, eu sou. Você sabia disso, que ele é sonâmbulo? Eu sempre sou, desde pequenininho. É verdade, eu lembro disso. Olha, então vocês me vigiem. Eu não, eu vou dormir igual a pedra. Deixa eu sair andando e pular lá embaixo. Não, Rafael, você não pode fazer isso. Hora de abrir a mala e vamos começar. Nossa, ajuda aí. Ajuda aí, Rafael, vamos ver o que vai ter aqui dentro. Gente, vai ter um monte de brinquedo aí, de carrinho, várias coisas que não vão ser úteis para a gente passar essa noite aqui. Olha isso! Tem um travesseiro, uma... São dois travesseiros? E tem algo para forrar o chão, Thiago. É uma maravilha! Nossa! Olha o que tem embaixo! Uou! Comida! Pelo menos isso, é. Mas ele colocou só coisa que ele gosta, na verdade, né? É verdade! Não tem nenhum arroz e feijão, não, macarrão, não, farofa. Não tem, podia ter aqui um escondidinho de carne seca, uma pizza, um hambúrguer, né? Mas estrogonofe. Um estrogonofe, pois é, mas ele colocou suco, ele colocou aqui um bis. Que já tá aberto. Que já tá aberto, ele comeu, ele foi comendo, né? Ele é muito esperto. Tem aqui biscoito de chocolate, tem ali o salgadinho, fandangos. Até Nutella ele botou. Nutella! E tá aberto ou tá fechado essa Nutella? Ei. Será que ele comeu? Vi aí, se ele já comeu antes. Foi por isso que ele não ficou aqui, porque ele já tinha aberto aqui o bicho. Ela tá aberta. A Nutella tá aberta, olha isso! Já, Nutella, isso. É por isso que ele não ficou aqui, porque ele sabia que a gente não ia gostar disso. Eu acho que foi isso. É verdade, não dividiu com a gente. Que foi, Mamãe Rocha? Tá me dando sono. Você tá sentindo sono, não? Não, é mais ou menos. Tô um pouquinho preocupado com a altura. Mas a gente precisa arrumar o lugar que a gente vai dormir, né? Verdade. Vamos forrar, então. Vamos utilizar isso daqui pra forrar. Vamos lá, Rafael. Pode forrar então. Por que eu já carreguei essa mala até aqui em cima? Por que eu vou ter que forrar agora? Mas quem carregou a mala é o dono das coisas que estão dentro da mala. No caso, é você, né? Tá bom. Eu vou fazer a cama, então, porque ele já carregou a mala, tadinho. Ah, então tá bom. Eu vou ficar aqui esperando, então. Beleza, você fica com a parte mais difícil de comer a comida. E a Mamãe Rocha tá começando a ajeitar ali a cama. Vou pegar aqui essa coberta, vou botar no chão assim. Isso, vai, forra o chão. Muito bem. Eu quero ficar com a parte mais confortável, tá? Eu quero ficar com a parte mais longe desse... Longe da... Ah, longe da beirada, né? É porque essa proteção aí, na verdade, não protege tanto assim, né? É vazia, só mais pra parte de cima. É muito vazado. Já colocou os dois travesseiros. É porque eu acho que aqui não foi feito pra dormir, né? É, com certeza não. Isso aqui é um... as pessoas ficarem em pé aqui, aí tem muito perigo. Pois é, gente, isso aqui é um mirante pra você ficar contemplando a natureza, vir aqui passear de dia, de noite, contemplar a cidade, e não pra passar uma noite, né? Ah, mas isso é uma noitezinha, não tem problema não. Já estou aqui instalada, já estou deitadinha aqui. Vou jantar, gente. Não é uma janta que eu queria comer, né? Mas é o que tem aqui. É, na verdade então, vai ser um lanche, né? Bom apetite. Ô, Rafael, você não acha que tá na hora da gente também comer alguma coisa, não? É verdade. Deixa eu ver se tem alguma coisa que eu gosto. Isso. Porque eu tô ficando com fome também. Bom, eu sei. Olha, uma coisa. Nutella você não gosta. Nutella eu não sou muito fã. E aqui o que mais tem é biscoito. E biscoito de chocolate. Esse biscoito aqui gosto bastante. Ué, então você pode ficar com ele. É, eu vou comer ele. Bem, eu preferia mais um arroz e um feijão, né? Mas... é o que tá tendo, então eu vou comer esse aqui mesmo. Bom, agora vamos lanchar, né? Porque eu já tô com fome. Esse biscoito aqui... É, porque a Mamãe Rocha tá comendo. Tá muito gostoso, gente. Deixa eu ver se o de Rafael de chocolate. Oh, nossa, ele caiu. Que isso? Tá quebrado já. Mas calma aí, Rafael. Que você não pode comer agora? Por que não? Porque olha só, nós chegamos aqui em cima. Não come! Não pode comer agora. Não! Olha só, nós chegamos aqui em cima, no topo desse mirante, e nós não fiscalizamos esse lugar. E se tiver pessoas aqui olhando a gente, e se quiser pegar a nossa comida? Ai, Thiago, é verdade, a gente não pensou nisso. Então a gente precisa... tem algum personagem vigiando a gente? Então, exatamente. A gente precisa primeiro fiscalizar o lugar, ou seja, olhar pra ver se tem algo de estranho aqui. Vamos lá, galera. Eu tive uma ideia. Qual foi a ideia? Você e
Rafael, volta pra aqui, tá? Não, mas não, não. É, né? E o Rafael tem que ficar vigiando. É, a gente tem que ir, eu vou ficar aqui. Vamos então, Rafael, deixa ela pensar, então. Ela arrumou isso. Aqui, né? Então acho que é justo. É, então pega a lanterna aí, Rafael, vamos andar pra ali, galera. Vou mostrar pra vocês como é que eu é esse mirante. Aqui? Não, ainda não. Ah, então vou guardar ele. Guarda ele aí, Rafael, isso. Vamos andar ali, vamos andar, vamos mostrar, vamos ver o que que tem aqui. Vai iluminando aqui pra mim. Vamos olhando aqui, galera, só tem mato do lado de cá, olha isso, ó. A cidade lá no fundo, pra cá também tem mais casas. E aqui é muito grande, é uma reserva, na verdade, né? Bastante mato. E olha aqui o chão aqui, como é que é, gente, é um pouquinho aberto, então tem que ter muito cuidado. Aqui é a escada, olha, onde nós viemos. Olha isso, gente, como é que foram várias escadas. E nós conseguimos. Eu não entendi, né? Porque a escada eles iluminaram e aqui em cima, que é a parte mais importante. É verdade, mas não tem luz. Olha, tem uma... tem uma luz ali, só tá com defeito. É, tá com defeito. Tá com defeito, não tá. E se a gente tentar consertar? Mas você não consegue alcançar ali? É verdade, tá muito alto, não tem como consertar. Vamos continuar andando aqui, Rafael. Aqui tem outra parte aqui. E que tem mais mato aqui embaixo. Olha a altura disso daqui, gente. É bem alto. Olha essa reserva. E pro lado de lá, que tá bem escuro, gente, é o mar. O que foi? O que foi? Que susto! O que foi, gente? Eu não vi nada. Vocês não viram? Que é? Tinha que ver alguma coisa? Vocês não viram? Não vimos! Eu também não. Tá pensando que era alguma coisa séria? Eu também achava, mas... Bom, nós viemos aqui por essa escada daqui. Nós subimos aqui nesse mirante. É um quadrado, né? Com esse telhado aqui, pra não ter tapagem. E nós vamos pegar sereno, né? Porque tem esse telhado aqui, vai proteger a gente, certo? Tem um desafio pra você. Um desafio pra mim? Se você ganhar esse desafio, se você fizer esse desafio, você vai ficar com o melhor lado pra dormir. Opa, então é top, hein? Melhor lado? Eu também quero ver esse desafio. Primeiro pra mim? Como que os dois vão ficar com o melhor lado? Um minuto pra descer e ir lá naquele lugar lá e dançar. Um minuto aonde? Tem que descer tudo e descer lá, tudo, lá embaixo. E lá naquela partezinha lá. E dá tchau? Gravando. E ele fica gravando. Um minuto nisso. Vai fazer uma serenata de amor pra mim. Porque você nunca fez serenata de amor pra mim. Revelações. Nossa, nunca fez. Mas você lembra, não? Há 15 anos atrás que eu fiz uma serenata de amor pra você? Não fala data, não. Porque não já passou a validade, né? Já tá fora da validade. Tem que renovar agora. Então tá bom, né? Então segura aqui, Rafael, que eu vou lá embaixo, então. Você vai lá embaixo. Torcem por mim, que eu vou fazer uma cena de amor muito legal e eu vou dormir no meu lugar, hein? Vai lá, então. Beleza, atenção, valendo! E o Thiago agora tem um minuto pra descer todas essas escadas e fazer uma declaração de amor pra mim, gente. Será que ele vai conseguir? Vamos olhar lá embaixo. Até agora, ele não chegou mais. Eu acho que não deu tempo ainda, né, Rafael, de chegar lá e fazer a declaração de amor. É, eu até agora não tô acreditando que ele realmente foi, porque são muitas escadas. E eu tô escutando os barulhos, você tá escutando? Eu tô escutando barulho e eu tô vendo sombras lá embaixo. Sombras? Você tá vendo já alguma coisa? Ó, vamos ver se dá pra ver. É, deve ser ele descendo, tá fazendo sombra. Ali, ele já tá lá embaixo, ele foi muito rápido. Caramba! Eu não tô vendo quantos minutos foram, quantos segundos, mas eu sei que foi menos de um minuto, galera. Então agora falta ser. Foi muito rápido. Olha, ele tá lá embaixo. Olha o que ele tá fazendo. Posso falar? Sim! Aí você repete aí pro pessoal escutar. Sim! Falo inglês! O que ele falou? O que ele falou? Ele falou falo inglês. Ele fala inglês? Ele falava inglês. Ele fala muito mal português, mas tudo bem, vamos ver aqui. Até hoje ele não tinha contado pra gente. Nunca. E agora? Nossa, ele é bilíngue! Não, calma, ele é trilingue, porque tem português também. Verdade, trilingue. Fala inglês, fala italiano. Italiano! Ele fala pizza. Nossa, ele fala muitas línguas. E agora? Fala inglês, fala italiano e fala português pra dizer que eu te amo. Nossa! Ele falou que te ama! E ele falou que sabe falar português ainda também. Gente, essa declaração de amor foi muito ruim. Bonitinha, né, gente? Primeiro, que ele é trilingue. É. Fala inglês, fala italiano e fala português. Então eu acho que... E cadê? Eu acho que... O que vocês acham, pessoal? Valeu? Valeu ou não valeu? Deixa aí nos comentários. Olha, por mim valeu, hein? Olha, eu acho que valeu também, mas quando ele chegar aqui em cima, eu quero que ele fale italiano e inglês pra mim. Verdade. Que eu quero ver. Vamos ver se tá falando verdade mesmo. Cheguei. E aí, galera? Nossa, gostaram da minha declaração de amor? Pra minha esposa? Eu amei, mas o pessoal quer saber se você sabe falar italiano. Não. Ué? Ih, mas na declaração falou que falava. Bom dia, italiano. Bonjour, bonjour, bonjour. Gente, isso da francês? É francês! É francês! Não sei como é que fala. Buongiorno! É buongiorno? Buongiorno, bela dama!
Nossa, eu acho que era fluente. Eu quero comer uma pizza. Olha só, agora pro nosso desafio, nós temos que dormir. Vamos lá? Vamos lá então, vamos. Galera. Agora sim, tudo pronto ou tudo quase pronto, porque você não comeu seu biscoito ainda, né? É, queria te perguntar, isso agora, se eu posso comer o meu biscoito agora depois você está, da vistoria. Agora você está autorizado, está tudo vistoriado. Ah, então não obrigado. Tem nenhum personagem aqui, está tudo tranquilo, não tem ninguém. Só temos nós aqui em cima desse mirante. A Mamãe Rocha já comeu o que tinha que comer, né? Eu já aproveitei que vocês estavam fiscalizando, já comi quase tudo. Então acho melhor você também comer, senão você vai ficar sem. Então tá bom, então, né? Eu vou escolher uma coisa aqui pra mim, né? Eu vou escolher aqui, ó, esse daqui, ó. Eu gosto. E um suquinho também. E o Nutella aqui de sobremesa, né? Oi, o que houve? O que houve? O que tá acontecendo? Não me diga. Não me diga. Aqui não tem banheiro, não. Como isso? Fazia, Thiago? O Rafael tá com dor de barriga, não, Rafael. E o biscoito. Seu biscoito? Que como que seu biscoito? Vou pegar outro biscoito. E ele quebrou sozinho também, igual o outro. E ele caiu aqui no eu buraco. Eu falei desde o início. Olha, olha aqui, gente. Ele caiu no buraco. Eu falei desde o início que tinha esses buracos aí. Mas pior do que isso, Rafael, é a sua Dinda com dor de barriga. Dor de barriga? Olha só. Oi. Que isso? Nossa, foi real. Isso não foi efeito sonoro. Não teve efeito sonoro. Olha só. Não, olha só. Mato é que não falta. Lá embaixo tem muito mato. Você pode lá pra baixo, não é, Rafael? Tem muito mato. Eu tô desistindo do desafio. Não faça isso. Eu preciso no banheiro. Que isso? Não desiste. Não, gente. A Mamãe Rocha desistiu. Nossa, menos um. Não, Rocha, volta. Dá tempo. E agora? Sobrou nós dois, né? A gente vai dormir. Bom, eu que não vou dormir do lado de fora. Pô, Rafael, a gente tem que pegar essa cama e colocar mais aqui no meio, porque não tem perigo. Boa ideia! A gente vai pegar, vamos trazer pra cá. Isso, pega lá, vamos trazer pra cá. Isso. Isso, bota aí. Agora a gente pega essa cama aqui, ó. Traz pra cá aqui no meio. Agora não tem tanto perigo. Se a gente se mexer, ó, a gente não vai cair pra lá. Pronto, dá pra dormir aqui. E nem pra cá. Agora foi, né? E eu já estou deitado aqui bem confortável. Esse travesseiro que o Lucas escolheu, acho que é o melhor lá de casa. E tá muito confortável, acho que vai ter uma noite muito boa. Com esse ventinho, com essa brisa, eu vou dormir bastante. Vamos, Rafael, chegou a sua hora. É isso aí, você já tá deitado aqui, o meu lugar. Mas, olha só, eu tava pensando bem aqui e eu não sei se eu tenho certeza que eu quero dormir aqui em cima não, sabe? Tem sim. Não, mas é porque eu tenho medo de altura, eu não te contei desde o início. Eu tenho muito medo de altura. E se eu acordar e olhar pro lado e olhar que tô muito alto assim, eu vou te levar um baita de um susto, eu não quero dormir aqui não. Não, eu preciso ir logo, antes que ele venha atrás de mim. Eu vou correndo. Tchau, Papai Rocha, boa sorte. Tchau! Galera, vocês viram que todo mundo foi embora. Primeiro foi o Lucas e a Manu, depois a Mamãe Rocha e depois o Rafael. E eu fiquei aqui sozinho, ao relento, com esse vento, aqui no escuro, sem ninguém, galera. Mas eu não vou desistir. Eu vou dormir aqui nesse lugar, que é o mais alto da nossa cidade. Galera, muito obrigado por ter assistido esse vídeo e boa noite, porque eu cumpri o desafio e vou dormir aqui. Valeu!